Fala galera, Daniel Teves aqui, eu tô com o Felipe Marquezine, diz aí Felipe. E aí galera, beleza? E a gente tá aqui pra jogar Final Fantasy Dissidia NT, ou Dissidia Final Fantasy NT, vocês escolhem. A gente tá jogando a versão, grátis, galera. De grátis. A versão grátis é a coisa mais legal. Ela tá disponível na PlayStation Store japonesa e eu acho que também na Hong Kong. Se eu tiver certo disso, eu vou pôr no link na descrição pra todos os lugares onde tem ele gratuito. E como que funciona? Você entra no jogo e você pode jogar tanto os modos online, e aí você pode jogar solo ou como eu e o Felipe vamos jogar agora, e o home match, que é eu contra o... Você monta aí sua sala do seu jogo pra você jogar, só isso. Tem o offline, onde você pode jogar o modo rush ou o modo free battle, né, que é o versus normal contra a CPU. Batalha livre, né, vai jogando. Pode fazer o tutorial e pode ver o shopping e também as opções. Você pode comprar o ícone do seu personagem e pode comprar a música de fundo também. Ah, mas só tem ícone, não tem acessório, não tem nada? Não, se eu não me engano, essas coisas libera por level. Não tenho certeza e também não vou procurar depois pra pôr esse vídeo no vídeo. Então vamos fazer uma partida. Vamos fazer duas partidas aí, a gente vai pular os load porque, né? Load não, né? Busca de partida, que o negócio é tenso. Uma hora depois. Tem um player coitado do cara, velho. O cara sozinho pra enfrentar nós dois. Foca na máquina. Só que o cara tem 22, 27, leva 27, o cara vai carregar nas costas. Ah, vou focar em uma máquina aqui, mano. Focar na... A do Final Fantasy... Puta, mano, a menina lá, a seminua lá, mano. Esqueci agora. Puta, é Messia. Não, não é, mano. Ela é do... Tem certeza que ela não é Ultra Messia? Agora você me deixou até na dúvida, mas não é não, pô. Ela é do Final Fantasy 3. Ai, caramba. Cara, eu tô tomando um pau da mina aqui, que eu tô vendo. Ela mesmo. Errei o... Não. Tá lag. Ah, não, tô precisando acertar a menina. Toma. Eu tomo uma também. Eu acertei um maluco aqui. Aí veio outro folga aqui na minha escola. Tá um lagzão, Nada demais. Tô batendo em todo mundo. Quem aparece na minha frente tá tomando porrada. Caramba, filho. Aqui não tem perdão, não, velho. Ai. Porra, o player veio pra cima de mim, mano. Fui eu? Ativo a Shiva aí. Não sei. Apareceu o Caim. Tem outro Sephiroth. Por quê? Pra mim apareceu o Caim. Nossa, mas eu tomei dano demais, velho. Ah, com um lag muito bom aqui de jogar, sabe? Alguém me deu uma porrada muito boa. Eu não sei nem onde eu fui parar. Eu sei. Vamos batendo. Enquanto isso, o Ishii aí tá causando. Ela é mais 1710 de dano. Quem tá me batendo pra caramba? É o Tidus, não é? Tidus? Não sei se é o Tidus que a gente tá enfrentando. Não
Não, o Tidus é do. Não é o do 9, mano? Ah, não, o Tidus não tá aqui. É o Tidus, né? Eu acho. Acho que é ele mesmo. O cara não para de correr, mano. Tô jogando de um lado pro outro, cara chato, velho. Toma. Se liga, mano. Toma essa lança na face aí, velho. O cara fica só correndo, mano. Tá chato, velho. Tá pegando o quê, rapaz? Aqui ele mata todo mundo, mano. Nossa, a máquina ficou em primeiro, velho. Que vergonha, mano. Eu fiquei em quarto, cara. Eu bati em todo mundo, cara. Eu desarmei todo mundo e não ganhei ponto nesse jogo. Esse jogo é muito errado, muito errado. Só isso que eu digo, muito errado. Ah, errado nada, filho. Você não tem competência. É muito Zé Ruela mesmo. Eu pensei em trocar de personagem, mas eu não quero pegar o Kefka, então. Eu vou ficar com o Caim. O Kefka não. Agora, se você for trocar de personagem, eu quero jogar com o Sephiroth, mano. Oh, mano, eu liberei uma nova Summon pra mim. Eu liberei a. Eu acho que é a Alexander, essa daqui. É o duro de jogar em japonês, não, o cavalo é o Odin, pô. Então, eu vi muito rápido, mas eu acho que eu liberei o Odin. Eu não prestei muita atenção. Tipo, essa grana que eu liberei Odin, é a da esquerda aqui, ó. A da direita. Da direita, quem é da direita? É o quarto da direita aqui, o. Você não votou não? Quem é que não votou aí? Eu não escolher votei. Escolher o Odin. Escolher o Odin. Você escolheu, se eu não votei, só tem eu e você no jogo? Aí nossa, é verdade, ó, tudo contra a máquina. Duas horas esperando pra ter pra enfrentar a máquina, e meus cachorros latindo. É, o ruim desse game lá nas batalhas online é isso, galera. É, você fica esperando. Aí, ó. Ó, quem tá aí. Agora você lembrou quem que é, né? Como assim? O quê? Ouvi ele. Ah, é que eu. Ah, do Final Fantasy VIII. Ah, tá, Ultimência. Pô, eu ia bater nela. Mas acho que ela não tá com o nome Ultimate aqui, ela tá com. Ultimate, isso. Pô, os caras ficam andando como se não tivesse aqui, não é uma falta de respeito isso. Só digo isso, puta falta de respeito. Eu tô vindo pra cima da Ultimate aqui, ó. Sarrafo. Toma 3.400 de dano. Por que ela ficou transparente, mano? Volta pra luta. Pode não, Pensa. Pode não, filho. Volta aqui. Quero ficar o último golpe, mano. Vem cá, velho. Ai, volta aqui, mano. Que bucha chata, velho. Morre, demônia. Cara, não acerta meus golpes. Quer uma ajuda aí? Quem que você tá enfrentando? Ah, o Tidus de novo, mano? Ah, ele tá sem. Pô, o que foi essa louca? Ah, o Temessa, sua safada. Ah, já voltou. Eu tava focando nela, mas eu matei ela no primeiro. Ai, tá dando dano aqui. Errado aqui. Já acertar esses dois trouxas no caminho aqui. Eita, demoninha. Ramon. Ramon, mano. Aí lascou, hein, gente. Nossa, eu tô chegando de perto desse jogo aqui. Tem uns detalhezinhos mesmo. De gráfico, né? Não tinha reparado isso a primeira vez que eu joguei aqui. Ô louco, eu tava fora do ataque dele, velho. É que ele zerou todo o meu ataque, mano. Caramba, Ramu, dá um tempo aí, truta. Vou dar um cacete aqui no antigo aqui, mas resolve essa bagaça. Pronto. Desce a lança no meio do peito desse vagabundo, mano.
Cara, o Tidus é muito chato, velho. Além do jogo dele ser uma bosta, ele é chato. Lá vem treta! Polêmicas, né, velho? Polêmicas, aí, em primeiro lugar. Aí dessa vez eu fiz praticamente a mesma coisa e fiquei com um pouquinho a menos só que você. Tá aí Final Fantasy Dissidia NT disponível no PlayStation 4, versão gratuita lá nas PlayStation asiáticas. Então se você gostou, não esquece de deixar o seu like e se inscrever no canal. Vídeos novos todas as segundas e sextas, então se inscreve aí no canal e ativa o sininho para receber as notificações, galera. Se vê no próximo vídeo e até mais. Valeu, falou e até mais.